Oi, gente. Oi, gente. Hoje eu queria gravar uma rotininha de dia de chuva. Só que, gente, a gente vai desmontar a árvore de Natal e tirar toda essa decoração aqui. Vai ser fácil, eu sei que vai, mas... Então, gente, bora lá. Cai, cacá. Bom dia. Nossa, eu dormi muito bem hoje. Vou lá fazer o café dos meninos que já eles estão acordando. Mas afinal das contas, né, eu tô muito ansiosa. Porque hoje é o dia que a gente vai desmanchar a nossa árvore de Natal. Ansiosa assim, mais ou menos, porque também a gente vai fazer um passeio também, sabe? E é isso que eu tô animada. Tem nada. Eu amo fazer passeios e tal. Principalmente com eles, né? Colocar aqui, né, pra gente beber um chá. Fazer o pão torrado deles. Eu acho que eu ando muito sensível. E deve ser as informações das... Essa fase é tão complicada. Os hormônios mudando. Todas as partes. Aqui um copinho pra eles colocarem. A sensação de que... Né? Leite com café. Vou pegar aqui a cesta. Vou fazer pão. Tomara que já tenha pão aqui, né, gente? Porque eu acho que não tem do pão que eles gostam. Vou procurar aqui. Bom, achei. Vamos colocar... sem manteiga, né? Porque desgostei com manteiga. Gente, desculpei que eu fiquei sem falar, viu? É por conta que eu concentrei, viu, gente? Que ó, a colocar pra caber também um liquidificador. Para de bater. Muito bom, eles vão amar esse café da manhã. Ai, eu não peguei. Vou pegar um prato pra cada um, né? Porque é ruim eu pegar um pra cada, né? Porque senão um fica sem prato. Peguei aqui um prato. Pronto. E pro Felipe e pra Esther. E vamos ver o copo pro Felipe. Ai, tá uma bagunça aqui. Aí. Foi. E eu acho que a Luísa e o Gá não acordam agora. Então aí eu vou deixar pra esquentar a mamadeira deles.
Mas depois que eu vou esquentar no forno mesmo, porque eu sou doida mesmo, né? Porque o micro-ondas foi pra consertar. Hum. Ah. Pedacinho de mel. Se você contar pro meu lado que você que desceu, ele vai querer que use véu. Eu não quero usar o véu. Olha, mãe, eu prefiro nunca mais sair de casa do que usar o véu. Samira, o véu não é nada ruim. Eu vou. Você vai ver nas festas, quando a gente vai, tudo Acorde. Bom dia. morrendo de rir da minha cara, mãe. Olha, eles já dão risada porque eu não posso ir na casa de ninguém. Não posso ir na praia, eu não posso nada. Pera lá, Samira, nós sempre vamos à praia. Deixa eu te dizer daquele jeito, mãe. Bom dia, Gustavo. Bom dia. Bom dia. Você tinha coragem de ir na praia usando aquela roupa biquíni desnuda na frente de todo mundo? Aqui todo mundo usa. Amiga, a gente tá no Brasil. A gente não tá no Marrocos. Minha filha. Que delícia que tava. Que bom que você gostou. Ai. Não é de hoje esse café. Porque hoje não vai dar tempo. Hoje eu tenho que sair. Foi que eu fiz ontem à noite pra hoje de manhã, né? Porque eu sabia que hoje de manhã não ia dar. Bem, eu vou tomar um banho. Vou tomar banho. Esqueci de tirar. Oi. Ai, que susto! Você já tomou banho? Sim, já tomei. Por quê? Ah, nada não. Você vai descer agora? Espera um pouco. Os meninos ficam reclamando que você... Não esperam eles acordar. Que a única pessoa... As únicas pessoas que tiver são eu, a Esther e o Felipe. Que tiver e a Luísa. E o Gael fica reclamando. Ah, mas é por conta que eu tô atrasada. Atrasado. Ah, mas você volta 1h da tarde, não volta? É claro que eu volto. Hoje eu tenho que ajudar vocês a desmontar a árvore. Tá bom, eu vou descer junto pra chamar os meninos. Bem, chega. Ah, gente, desculpa que eu solucei. É que eu tô soluçando, viu, gente? Bem, tô indo. Vou ir. Tá bom. Vou lá cuidar deles. A gente tem que tirar essa decoração de Natal, né? Porque já passou do dia 6. Felipe, acorda. Ai, bom dia, mãe. Bom dia, filho. Você dormiu de óculos? Sim, eu e minha irmã. Tá. Esther, filha. Bom dia, mãe. Bom dia. Vai lá tomar café da manhã. Ah, mas já tô indo. Ai, você dormiu de óculos, né? Sim.
Vem, sobe comigo. Tá bom. Vem. Hoje seus irmãos vão pra creche. Hoje, mãe? Mas hoje não era sábado? Sim, só que eles vão, mas é por conta que, né? Mas eles vão agora de manhã cedo, aí eu vou ter que ir lá acordar eles. Vou tomar café, depois vocês entram pra tomar banho, tá bom? Tá bom. Ah, filha, a gente separou uma mesa pra vocês. Sério, mãe? Uhum. Tá bom. Quer que mais? Sim. Eu encho. Vai lá cuidar das meninas, tá bom. Mas leite. Ai, eu tô ansiosa. E você? Pra desmontar a árvore de Natal é bom desmontar, mas às vezes dá dó, né? Porque a gente montou. Às vezes dá mesmo. Comeu meu pão bem rápido. Tava uma delícia. Pão torrado com manteiga. Eu vou tomar banho. Tá bom. Minha mãe tá parada. O que você tá fazendo, mãe? Nada não. Só tava aqui pra ver se eles acordavam. Vou tomar banho. Irmã, ai que susto! Meu Jesus, avisa antes de chegar, viu? Nossa. Vou subir. Eu acho que a minha mãe já acordou os meninos. Eu acho que não. Ai, tá chovendo. Sim, tá chovendo. Ô, mãe. Oi? Você não acordou eles, não? Ainda não. Mãe, quer que eu acorde eles? Por favor. Esther. Quer dizer, Luísa. Gal. Oi, maninha. Oi, maninha. Oi, bom dia. Bom dia. Bem, vamos trocar de roupa porque vocês têm que ir pra escola. Trocar de roupa? Sim. Ai, tá bom, a gente tá com tanta pressa assim. Sim, estamos com bastante pressa hoje. Mas hoje não é sábado, que você não tinha falado que ontem era sexta. Você tá muito esperta pra aprender sobre isso, né?
Mas ele hoje não tá almoçado como eu vou dar uns 15 peitos ele primeiro. Então, peraí. Vamos ir trocar aqui, né? Agora é você, Gael. Delícia da mamãe. Você vai com uma roupa bem bonita, Gael, também. Isso. Essa você gostou? Eu amei, irmã. Que bom. Escolhe a mochila de vocês que vocês vão levar hoje. Mochila? Uhum. Tava sono, amor. Eu vou querer essa de arco-íris. Tá bom, tá aqui. E você? Eu quero essa aí, ó, de robô. Então, toma aqui. Vocês estão com fome? Eu tô. Então, tá bom. Senta aqui. Deixa suas mochilas aqui. E senta aqui. Eu vou dar mamadeira. Cadê a mamãe? A mamãe tá ali. Mas ela tá ali. Mas hoje eu vou arrumar vocês pra carechinha, pode ser? Eu vou no banheiro. Tá bom. Todo mundo. Eu já bebi. Eu também. Então vamos guardar as mamadeiras de vocês. E o lanchinho? Lá tem mamadeiras, lembra? Ah, é verdade. Vai ser vocês que vão nos levar? Eu acho que sim, né? Pega cada um na sua mochila. Minha é essa. Agora vamos levar elas lá pra baixo. Chegamos. Escolhe os materiais que vocês vão querer levar. Eu vou querer levar esse bonequinho. Eu vou querer levar a Hello Kitty, mãe. A Hello Kitty. Achamos. O Gigice. Vamos levar qual lápis de cor? Irmã, minha bolsinha. Estou esquecendo das bolsinhas de vocês. A sua é de arco-íris? Sim, né, maninha? A gente vai levar esses giz de ceras, pode ser? Sim. Na minha bolsinha pode. Ah, que bom, né, menino? Eu acho que não vai caber essa bolsinha dentro da sua mochila. Eu acho que vai, maninha. É porque essa é a bolsinha da minha mochila. Então coloca aí dentro mesmo disso. Aí, ó. Pronto, já coloquei aqui dentro esses giz. Parabéns pra você. Cadê a Alexia? Eu vou colocar. Cadê a Alexia? E vocês vão querer. Eu vou querer o resto, Cadê né? a Alexia? Que sobrou. Parabéns pra você. Nossa, que tanta de papelada. Papelada, irmã. Não é papelada, não. Desculpa. Toma, segura suas mochilas. Agora eu vou guardar a caixa, né? Pra não ficar bagunçado.
E a tesoura? Tesoura? Você tá preocupada em tesoura? Os seus ainda não pode. A mocinha da creche que depois de deixar os meninos. Ela desceu, porque esse chinelo aqui embaixo, aí não passar o fio dental, arrancou. Ai, Tipo assim, meus irmãos são tão bonitinhos. Bem, vamos entrar. Eles são mesmo fofinhos. A gente deixou lá na escola, né, nossas mochilas. Eu sempre esqueço elas lá. Na verdade, a gente não esqueceu, a gente deixou, né? Sim. E gente, se você gostou desse vídeo, deixa muito, mas muito like, gente. Por conta que ajuda demais. Deixa like, porque ajuda muito, mas muito mesmo. Então, gente, compartilhe esse vídeo para vários familiares seus. E, gente, vamos para parte 2, né, gente? Na segunda parte a gente vai, bem, vamos dizer assim, desmontar a árvore. bora, se funciona ainda, né? Então, gente, vamos, beijo e até o próximo vídeo. Tchau!